seja uma cruz. E o teu barco negro dançava na luz. Vi teu braço acenando entre as velas já solta, dizem as velhas da praia. Espero que tenham gostado deste miminho. Agradeço-vos do fundo do coração tudo o que têm feito por nós, pelas pessoas que têm e os seus. Hoje é dia 1 do trabalhador e vocês, mais do que ninguém, merecem. Merecem os enfermeiros que estão com vocês, todas as pessoas que aí trabalham e que estão a tratar neste momento das pessoas mais fragilizadas. E que neste momento estão longe da nossa vista, mas vocês têm tentado manter o mais próximo de nós possível e deixando-nos de coração quente. E espero que vos tenha deixado também com este miminho. Agradeço-vos muito e um beijinho grande. Tchau. Bom dia para vocês.